Ele é do Atlético. Leva Ricardo Jesus, cruza Ricardo Jesus. Olha o gol! Olha o gol do Juninho! Olha o gol do Juninho! Olha o gol da classificação! Olha o gol da classificação! Ele é do Goiás. Olha o Walter, olha o Walter! Olha o Walter! Olha o Walter! Do Goiás do Walter! Do Goiás do Walter! Do Goiás do Walter! Ele é do Vila Nova. O Goiás joga com 10 também. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Do meio do campo, Leonardo! Do meio do campo, Leonardo! Do meio do campo, não! O gol que o Pelé procurou a vida toda! O gol que o Pelé procurou! O Leonardo marcou! O Leonardo marcou! O Leonardo marcou! Foi da intermediária do fim, o goleiro estava adiantado! Ele é Bandeirantes 820. O melhor locutor esportivo do Brasil estreia dia 31 de março. E o repórter da Onda, atualizado, moderno, vibrante e objetivo, também é nosso. Não perca, dia 31 de março na Bandeirantes 820.